Caralho, cara, esse time aqui do bot dos caras é muito ruim. Bora, Timo! Caramba, Timo! Porra! O cara demora pra caramba, mano! Toma! Cara, aqui ó. Como se fosse morrer amanhã. Não deu tempo.
ataque básico dele tá causando 233 de dano. Alô? Alô? Caiu, hein? Qualquer coisa tô com o tô... tô pra cima de você. Bom, te morro, deixa eu matar. Quê? O Yanni quer vir em mim. Tá. Ele tá indo pra você. É de boa. Se ele vir aqui, ele vai morrer. Jax tomar. Olha o dano que eu já tomei. Destruiu o tanque. O problema não é nem os tanques, é que eles seguram demais. E muito. Oh my god! Oh! Mano, olha isso! Não dá, cara. Ah, não. Como é que esses caras conseguem dar tanto dano assim? Meu boneco não dá dano. É que eu tô com a lente.